Olá, eu sou o Rodrigo Gomes e escolhi para vocês Bem-vindo a Zombieland. Zombies, humor e muita ação num cocktail verdadeiramente explosivo. Our planet has seen many problems, and just when you thought it couldn't get any worse, zombies. Sábado 24 à noite, bem-vindo a Zombieland. E depois, Zombieland, tiro duplo, no AXN Movies.